Pois é, agora a gente vai começar a sentar para arquitetar os planos, entendeu? Eu só estou colocando você, o Ciro, claro, e o Carlão em sabendo de tudo, porque sinceramente o resto eu não confio muito. Então, que as coisas vão começar a ficar sérias, entendeu? E aí a gente vai começar a fingir algumas coisas, de repente eu pego mais leve na live, eu quero forjar essa briga dele com um amigo meu, eu quero que meu amigo provoque ele para criar uma confusão, para desvirtuar, para ninguém saber quem é, porque enfim, se tem muita gente odiando uma pessoa, se essa pessoa some, desaparece ou morre, a gente não sabe dizer quem é, né?